Você sofre com bruxismo? Bruxismo ou ranger de dentes são movimentos involuntários com a mandíbula e a maxila. Isso provoca ali um atrito entre esses dentes e o excesso da força nas arcadas dentárias. O tratamento para o problema envolve o uso de uma placa de bruxismo, que é um acessório criado sob medida para cada pessoa e serve para proteger a arcada dentária. Ele pode ser feito de acrílico, que é um material mais rígido e capaz de encaixar nos dentes, ou também uma opção de silicone que é mais macia. No entanto, é indicada para poucos casos, já que o material pode ser danificado com apertamento e com a força aplicada ali no ranger dos dentes. E aí, me responde, você tem bruxismo? Já usou alguma placa de acrílico ou silicone? Me responde aqui nos comentários.